tripulação, estamos próximo a decolar. Já tira a bomba na cabeça da pessoa que tá no mundo da cima. Sai olhando pra nada e fica. Yeah.
passageiros, retorne a poltrona para a posição vertical, trave sua mesa e afivele o cinto de segurança até que o sinal se apague. Também pedimos que desligue e guarde seus computadores. Dispositivos pequenos devem ser segurados ou guardados no bolsão à sua frente. Obrigado. Próximo ao posto.